direto aqui da Loft. Hoje eu quero apresentar para vocês um espaço especial aqui da Loft. Todo mundo já conhece a loja de decoração incrível que tem aqui na Marilã, quase esquina com a 24. Mas será que vocês conhecem o café que tem aqui na Loft? Gente, esse café é lindo, além de lindo, ele é muito aconchegante e tem muita coisa gostosa. Tem opções veganas, tem opções sem lactose também, enfim, a Loft pensa em todo mundo. Nos sábados tem um brunch maravilhoso, aqui nós podemos lanchar, tomar um café ou então até almoçar. É tudo muito delicioso e preparado na hora. E também a Loft tem um espaço para eventos. Esse espaço pode ser fechado para pequenos eventos e é maravilhoso, gente. A Loft se encarrega de tudo. O lugar mais charmoso da cidade é aqui na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro. E leva o nome de Loft.